O Ultra Prêmio foi um grande sucesso. Por isso eu resolvi lançar a promoção Sidney Oliveira Ultra Prêmio. Agora com muito mais prêmios. Renault Kwid, iPhones 14, PlayStation 5 e a tão esperada viagem para a Terra Santa. Acesse ultraprêmio.com.br e consulte o regulamento. Promoção Sidney Oliveira Ultra Prêmio. Agora com mais chance de você ganhar. Campanha válida para produtos Sidney Oliveira com o selo Ultra Prêmio acima de R$50. Canais participantes ultrafarma.com, ultrapet.com, ultratacado.com e nas lojas próprias, onde você receberá um cupom para concorrer. O que é que você está esperando? Eu tenho um convite especial para você. Dia 10 de dezembro, eu estarei celebrando 45 anos de ordenação sacerdotal com uma grande festa no Ginásio Municipal de Itapecerica da Serra, das 8 da manhã às 17 horas. E veja quem vai estar também presente. Presenças já confirmadas. Tainá Azevedo, Valmir Alencar, Diácono Nelsinho Correia, Padre Marlon Múcio, Eugênio Jorge, Banda Vida Reluz, Marília Melo, Irmã Ana Paula, Padre Rodolfo Camarota, Camila Perrucini e muito mais. Se você puder, traga um quilo de alimento para a nossa obra social. Venha com a sua família, forme uma caravana para que juntos nós possamos louvar ao Deus Todo-Poderoso. Você será o meu melhor presente. Nos evangelhos, muitas vezes, Jesus perguntava: o que queres que eu te faça? Qual é a graça que você está necessitando? Creia, Jesus já está abençoando. Santa Teresa de Jesus diz: quem se encontra mais no alto tem que recear mais e confiar menos em si próprio. Vamos rezar a oração de São José Dormindo. Ó São José Dormindo, hoje confiante em tua preciosa intercessão, consagro-te às alegrias e às tristezas de cada dia. Consagro-te minha vida, família e trabalho. Ajuda-me a te imitar, sendo uma pessoa de bem, vivendo o amor, o perdão e a verdade, com este propósito de seguir o teu caminho de fé, quero agora apresentar este meu pedido. Apresente o seu pedido a São José Dormindo. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Por que existem tantas pessoas que se dizem cristãs, fracas, doentes e que acabam na sua caminhada espiritual desistindo? O motivo é porque o essencial da fé não está realmente sendo a luz da sua vida pelo poder do Espírito Santo. A primeira verdade é que nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus para reinar. A segunda verdade é a gente entender que Deus, apesar do pecado dos nossos primeiros pais, Ele mandou o Seu Filho Jesus Cristo para que, crendo nele, nós tenhamos vida.
Se você perdeu os nossos dois primeiros capítulos, você pode rever os programas ali no nosso canal no YouTube, TV Encontro com Cristo. Estamos agora nos colocando no centro de tudo aquilo que Deus providenciou para provar o quanto nós somos preciosos. Jesus nasceu da Virgem Maria, pregou a palavra de Deus, nos chamando para voltar para Deus. Porém, Jesus deu a prova do quanto Deus nos ama. E por quê? Porque Ele morreu em nosso lugar na cruz. A sua morte na cruz não foi um acidente, um erro, mas a sua morte na cruz foi profetizada e ali nós recebemos algo poderoso. Pedro vai dizer para nós na sua primeira carta, no capítulo 2, versículo 24. Carregou os nossos pecados em seu corpo sobre o madeiro, para que mortos aos nossos pecados vivamos para a justiça. Por fim, por suas chagas fomos curados. Aqui está a resposta para aquelas pessoas que dizem assim: eu não consigo mudar. Você não consegue mudar. Você não consegue sair dos seus erros, se libertar dos seus vícios. Você não consegue realmente viver a paz, a confiança em Deus por você. O motivo é muito simples. Você não crê numa filosofia de autoajuda. Nós cremos em Deus que está vivo, mas em Deus que tomou a nossa vida com tudo aquilo de bom e de ruim, sem nos acusar, e tudo foi colocado sobre Jesus. Pedro nos dá a palavra forte que Deus havia dado lá através de Isaías: pelo seu sangue nós fomos curados. Isso significa, quando você se arrepende dos seus pecados, quando você convida Jesus para entrar em seu coração e entrega, portanto, a Ele tudo aquilo que você é, naquela hora, o sangue precioso vem para te lavar, para te purificar. Você não pode deixar o demônio continuar te enganando. Mas, pelo contrário, você tem que dizer: eu já fui salvo em Jesus. Deus maravilhoso, que o poder da cruz agora possa realmente agir na vida destes teus filhos e filhas. Amém. Creia. Aqui é seu lugar. Quem é que mantém o programa Encontro com Cristo no ar? Você, com a sua doação para a Associação Quírios Encontro com Cristo, que fica aqui, na casa que era do meu pai. Ajude-me a manter no ar o programa Encontro com Cristo para levar Jesus para todos. E é muito fácil e simples. Use a chave Pix que está aparecendo ou o QR Code. A sua doação salvará vidas. E obrigado a você, colaborador fiel, que todos os meses tem nos ajudado. O seu coração é desse tamanho. A bênção da água com o Padre Alberto Gambarini. Quantas pessoas desempregadas no nosso querido Brasil, quantas pessoas necessitando de um novo emprego. Este é o pedido que nós vamos fazer a Deus
junto com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, rezando as três Ave Marias na sua capela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora, que você possa colocar a mão no seu coração. Eu vou abençoar esta água, mas também você, para que se abra a porta de um novo emprego. Deus maravilhoso e Deus bendito, eu estendo as minhas mãos sobre esta água e sobre todas as pessoas que estão nos acompanhando, principalmente aqueles que estão desempregados ou têm parentes nesta situação. Derrama a tua bênção sobre esta água e sobre estas pessoas para que se abra a porta de um novo emprego. Amém. Beba um pouco desta água e dê também para um parente seu. Receba a bênção do trabalho que o Deus Todo-Poderoso, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, abençoe para que você possa, no seu trabalho, ser próspero e, se estiver desempregado, possa se abrir a porta de um novo emprego. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! O programa Encontro com Cristo, que você acompanha aqui, tem o apoio da Ultra Farma, a maior farmácia online do Brasil, sem dúvida alguma. Se você ainda não sabe, comprando seu remédio na Ultra Farma, parte das vendas é revertida para a evangelização. Um abraço para o seu Sidney Oliveira, que sempre nos apoia através da Ultra Farma, onde o remédio é mais barato, de fato.